A sinergia social, a capacidade que a gente deve ter individual e coletiva de se integrar à sociedade, ao mundo em que vivemos, para poder até sobreviver, né? Nós estamos num momento caótico da vida nacional e internacional, com atos dantescos e acidentes, catástrofes que eram perfeitamente evitáveis. E por que que elas acontecem? As ruas, moradores de calçada, catadores de lixo e a deseducação surpreendente até das nossas elites. Ontem um caipira, pelo jeito aí, passou pela rua Emiliano Perneta, um supercarro dourado, janela aberta do carro, e o som alto. Isso era 1 hora da tarde, por aí. Fiquei pensando, barbaridade, esse moço não, ou quem quer que estivesse lá dentro, não tem consciência da ofensa que ele gera com esse exibicionismo. E assim vai. Mas entre o Instituto de Engenharia e Terminal da Praça Rui Barbosa, eu pude ver o mostruário do que realmente está acontecendo no Brasil. Gente apressada, trabalhando, gente se preocupada com carnaval, outros simplesmente deitados na praça. Rui Barbosa, até rindo, provavelmente de uma forma idiota, porque qual o futuro dessa gente, né? E antes disso, estive por acidente na Rua das Flores, onde eu vi com imensa satisfação, num evento promovido pelo Estado do Paraná, uma reunião de ONGs tratando de doenças raras, de próteses, de vacinas, debaixo de um toldo ali, de uma maneira espontânea, né, talvez. A secretaria, evidentemente, não, mas educativa. Como também, sexta-feira, passando pela Rua das Flores, eu vi uma caminhonete do César Senai lá, falando dos cursos que eles oferecem. Ótimo! Nem todas as pessoas olham portais, pesquisam e coisas assim. Nós temos muita gente que trabalha desesperadamente para sobreviver e sustentar a família. Então é bom saber o que é ensino à distância, ensino presencial, quais são as oportunidades até gratuitas de aprendizado. Mas no cenário internacional, a gente vê o efeito patético ou maldoso da política das grandes nações. A Venezuela está passando por um momento bem difícil. E até é interessante que grandes potências que poderiam 3, 4, 10 anos atrás ter apoiado a Venezuela, o povo venezuelano, para evitar a fome, a miséria, as epidemias, endemias,
Só aparece agora, sob a desculpa de que o Maduro não presta. Não presta mesmo, é um ditador medíocre, irresponsável, perigoso. Agora, fazer o quê? Autodeterminação dos povos. Acho que o comércio de armas deveria ser proibido radicalmente. Ah, se o pessoal quer brigar com arco e flecha, que brigue. Mas brigar com canhões, aviões modernos, isso não pode, gente. Isso é um absurdo. Além de maldosamente estar estimulando, entusiasmando quem quer exportar suas traquitanas mortais. E a coisa não para por aí, vai longe. Até eu vi no H2 aí, um dia desse aí, o problema dos Estados Unidos. Os Estados Unidos estão vivendo uma fase tremendamente didática. Acho que o mundo inteiro deveria acompanhar o que acontece dentro dos Estados Unidos e até para poder comparar daqui a 10, 20, 30 anos com o resultado. E no H2, se não me engano, Discovery, History, Ciência, lá, esses portais que muitas vezes têm programas muito bons, superpoderes, né? Superpoderosos, que parece que planejam até construir países flutuantes, com mercenários cuidando deles, que eles podem pagar. Para não pagar imposto. Porque pagar imposto é algo que não preocupa essa gente. Eles não tão, eles preferem falar em caridade. Aí tem os programas de fundação XYZ dando dinheiro, dando vacinas ou sei lá o quê. Bem. Não deixa de ser importante. O potencial de epidemias é gigantesco. É muito pior do que qualquer bomba atômica. Muito pior. E por isso até a gente entende o que acontece na fronteira com a Venezuela. O problema ali é evitar a disseminação de doenças tropicais pela América Latina. Esse é um desafio colossal. Os aviões que vão com remédios para lá poderiam simplesmente desembarcar esses remédios nas fronteiras para vacinar todo mundo que chegasse. Mas, caso da malária, os caras chegam com malária, teve malária, né, o resto da vida tem que tomar cuidado para não espalhar a doença. Aí vem o famoso míssil, que é o Aedes aegypti e outros. Ainda bem que eles estão descobrindo que remédios contra a dengue e outras também podem resolver outros problemas. É interessante como a tecnologia evolui e oferece oportunidades. Mas é assim, ontem à noite eu vi lá um programa de jatos de energia, botar lá o espaço, estações para captar energia do sol e transmitir. Só fiquei imaginando uma estaçãozinha daquela, um pequeno meteoro saindo do lugar, né, na hora que ela estiver transmitindo energia. Poderemos pulverizar cidades, ou não. Então, as teorias são muito bonitas. A melhor teoria de defesa do meio ambiente é não desperdiçar. E a segunda é analisar com cuidado o que muda. É o caso do agigantamento das pessoas. Isso é um problema muito sério. Tem que reverter isso aí. Ontem, ainda na estação Tubo, na Praça Rui Barbosa, fiquei olhando o pé direito daquelas estações e pensando,
vão ter que criar o tubão aqui em Curitiba, as estações tubão, porque nossos filhos e netos e bisnetos, há muitos tendem a ter 2 metros de altura, sei lá, por aí. Minha família, na família da minha esposa, os exemplos não faltam de como, de geração a geração, nós estamos aumentando o tamanho. Mas tem que lembrar sempre que o bicho preguiça gigante não é, desapareceu aqui da América Latina por causa de um vulcão, acho que na América do Norte. Ah, uma coisa assim. Os bichos preguiça também desaparecem, principalmente se forem grandes. Então, vamos pensar no futuro e, acima de tudo, sonhar com a serenidade eventual e cuidados para lá de necessários. Senão, o nosso futuro não será muito brilhante, não.